E aí, momentos, você não vai começar a bater do peda. Hoje eu vou jogar Paw Playtime. É um jogo de terror, é um jogo assim que tipo, ai, muitos ficaram nervosos. Her name is Poppy, Tio, não dá pra and entender o que she você is the fala. first. Ah, Poppy também era uma boneca? Meu Deus, eu tô com medo dessa boneca, véi. Custava R$ 5,99, mano. Apenas R$ 5,99 você adquire essa boneca assustadora para sua casa. Gal, tô ficando bem assustada. Ai, a fábrica! Essa é a fábrica do... Então quer dizer que nós vai entrar na fábrica onde tem os demos. Pop Playtime! Ai, meu Deus! Welcome! Chegamos aqui, vamos mexer aqui no computer. Temos aqui uma fita. Eu peguei uma fita. Ai, meu pai do céu. Ai, que tem uma... Ih, eu passo aqui? Ai, tá muito escuro. Por que que eu vim justo na parte? Hello? Tá tudo bem, tá tudo bem. Open the doors. Olha, trenzinho passando por cima! Eu não sei nem qual que é o objetivo do jogo, mas tudo bem. Por que que minha garganta já tá ficando seca? Bonequito! Posso pegar bonequito? Não pega o bonequito, não faz nada com o bonequito! É, tito. Abre! Ai, não é. É esse. Também não é, mano. As cores. É tipo assim, amarelo. Não tá dando, sua boa! Não tá dando, tem muitas cores, muitas cores. Aqui, ó, deve ser assim, ó, deve ser uma cruz. Não dá nada! Como é que joga essa bodega, véi? Se eu tô aqui no além. Aqui, ó. Ah, enfiei. Enfiei. We play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. Ou seja, não falou nada com nada. Pupi, pensa, pensa, Pupi, pensa. Código pra abrir as portas. Ali, ó. Verde, rosa, amarelo, vermelho. Verde, rosa, amarelo, vermelho. Verde, rosa, amarelo, vermelho. Verde, rosa, amarelo, vermelho. Ó, verde, rosa, amarelo, vermelho. Será que é rosinha aquele ali, né? Então, ó, verde, rosa, amarelo, vermelho. Desculpa, a Pupi usou o cérebro, tá? Não tem nada, tem nada, tem nada. Aqui, ó. Picape, picape, os itens. Vamos assistir. Assistir o filmezinho. Pá, o filmezinho de terror. Assistir. Use as mãos. Tá, use as mãos pra quê, Jesus? Aí é pra botar as mãos em cima de nós. Entendi. E como é que pega? Eu não olhei a última parte, eu sou ansiosa. Oh, nós tem um brinquedinho. Eita, rapaz. Aí, ó. Aí, ó. Nossa, que demais. Ah, ali, ó. Aqui, ó. Eu tenho que encostar a mãozinha aqui, ó. Meu Deus, olha, tá passando todas as minhas impressões digitais. Oh, encontrei o Pop Playtime. Oi, Playtime, vamos brincar. Eita, rapaz, não era esse lugar aí que eu queria botar a mão, desculpa. Desculpa aí, velho. Minha mão não sabe o que faz. Azul, sou azul. Não funciona. Não funcionar. Vermelhito? Também não funcionar. Mãozinha, opa. Quebrou. Quebrou. Foi. Quebrou, velho. Hag, 1980. Caguei. Caguei. Ah, ele tá ali com a chave. Agora que eu vi. Pega. E aí eu abro qual porta? Qual porta? Aqui. Ah, muito escuro aqui. Alguém tem uma luz? Alguém podia acender a luz aqui? Eu não me sinto confortável. Aqui, luz. Gerador de luz, será? Funciona, velho. Não funciona. Alguém chama eletricista, velho? Aqui, gente, ó. Botãozinho. Puxa. Grabe-te, grabe, grabe. Eita, mano. Levei choque. Olha, agora eu sou Star Wars, velho. Ah, eu tinha que trazer. Eu trouxe. Meu Deus, sumiu o bagulhete. Sumiu, mano. Sumiu o bichinho que tava aqui, ó. Tô nem aí também. Vai com Deus. Ah, agora abre outras coisas. Agora abre outras coisas. Ok. Make a friend. Faça amiguinho. Ah, não tô a fim de fazer amigo nenhum, é? Não tô a fim de fazer amigo nenhum, mano. Que isso? Eu vi a mãozinha dele. Ele é do bem? Vou conversar com ele. Oi. Ai. Não dá pra acender a luz? Tá muito escuro. Eu vou na fé. Por que que eu me assustei com uma fumacinha, mano? Com uma fumacinha, mano. Corre, Pupi, corre, Pupi. Vai, vai pro além, vai pro além, vai pro além.
Abre. Foi só o medinho, foi só o medinho. Por que eu peguei isso aqui? Eu também não sei. Estamos aqui, pupupipipipi de pup. Ó, vamos apertar esse botão. Eita, peguei alguma coisa, velho. A loja das máquinas! Eu vou fazer. Não funciona. Eu vou pular aqui. Ah! Eita, rapaz, bonequinha feia. Ai, Leota, tem outro bagulho ali, ó. Ó, peguei. Bem, provavelmente a gente tem que fazer essa máquina aqui funcionar, né? Não entre. Perigoso. É aí que nós entra. Porque a gente é do perigo. Ai, um cano, uma passagem. Vou entrar. Tchau, vida. Não entra. Queria ter ido. Aqui, ó. Chama mais um bagulho. Estamos seguindo a vida. A minha vida entupida. Aqui deve abrir. Abrimos. Abra descer, amor. Eita, rapaz. Chegamos no mesmo lugar de sempre, mano. E a fita nós não acha. Engraçado isso, né? A fita que é pra nós achar, nós não acha. Achei! Achei a fita. Achei a fita. Vamos lá escutar um pouquinho de Jogos Mortais. Vai! Isso é um foguete? Moral da história. Não falou é nada com nada. Achei mais um bagulho. Ah, é aqui, não é? Deve ser aqui que põe os bagulho. Não é? Aí, ó. Ah! Fiz a máquina funcionar. Que top! Que top! Eu quero ir lá! Eu quero ir lá! Vai funcionar! Vai funcionar! Me leva! Me leva! Aqui, ó! Aqui, ó! Ah! Ganhei uma mão! Ganhei uma mão! Ganhei uma mão! O que eu faço com essa mão? Eu coisei a mão lá! Agora eu consigo coisar a mão lá, quer ver? Não? Oxi! Pra que serve essa mão, então? Vem a mão do nada. Agora, pra que serve a mão? Pra coçar o nariz? Estamos presos. Não podemos sair nem escapar. Ferrou legal. Ah, eu entendi agora. Eu demorei. Demorei 3 mil anos. Pra entender que agora eu tenho uma mão. Ah, eu ponho outra também. Eu demorei muito tempo. Talvez anos. Para entender que era isso. Ui, ui. Ai, que demais. Tá fechado, não abre. Não. Ah, aqui, ó. Crebe, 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 crebe. É pra crebar, véi. Ai, Jesus. Ai, labirinto uno. Vou botar aqui, labirinto uno. Sobe aqui, sobe aqui. Ai, tem um bagulhito de encostar aqui. Encostamos. Encostamos. Cadê o bagulhito 2? Me perdi. Eu me perdi. Na moral, na moral, na moral, zona. Deu! Ih, não deu, não. Deu, não. Deu sim. Tem que dar, véi. Por que não? Não sei nem onde eu tô, véi. Tô voltando? Que isso, mano, o jogo... É pra eu morrer? Vou morrer, então. Adeus. Onde é que eu vim pra... Que eu fiz, velho? Tá, beleza. Já que bugou o negócio, né? Número 2. Tá, número 1. Ah, o bagulho tá energizado aqui, mano. Tá, peraí, peraí. Peraí, não sei. Peraí nada. Peraí que eu não sei nem o que eu tô fazendo. Não sei nem qual é o meu nome. Ah, já sei. Já sei. Solta, solta. Eu pego aqui. Ponho essa mãozinha aqui. Aí eu venho pra cá. Encostou ali, aí agora vai dar, agora vai dar, agora vai dar, ó. Ai, consegui. E sabe o que significa? Eita, rapaz, significa que a gente tá subindo aqui num bagulho doido. Mano, estamos subindo pro além. Ai, velho, tô com medo. Ah! Que isso, mano? Eu tenho que pegar esses bagulho? Eita, não. Não tem que pegar nada, não. Tem que pegar nada, não. Que legal. Eu quero entrar nesse bagulho. Eu quero entrar nesse bagulhinho aqui. Deixa eu entrar. Não deixa. Por quê? Não é Roblox? Faça amiguito. Toque o botãozito. Needs. Needs o quê? Needs power. Ah, bateria. Para conseguir a bateria, temos que usar o cerebrosito. Cerebrosito que não temos... Não sei, não sei. Vamos explorar. Eita, mano. Puxei, puxei. Aí, ó. Ó o bagulhete ali, ó. E vou pra onde com isso? Eu vou pra onde com isso aqui, véi?
Puxa aqui. Bom, primeiro eu vou descobrir pra onde eu tenho que ir com o negócio. Tá, primeiro vem aqui. Aí tem outro bagulho ali. Ah, legal. É tipo um quebra-cabeça mesmo. E eu vou ter que descobrir como enfiar a mãozinha aqui. Ai, caí, caí. Me sobe de volta. Pela terceira morte. Morte não, né? Eu não morri, mas pela terceira vez que eu caio. Tentarei novamente. Porque Poop não desiste jamais. Não, não, não. Ah! Alibaba, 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 Alibaba. Poop entendeu. Poop. Não, pera. Eu vou tentar pela 30ª vez. 30ª vez. Já estou desistindo. Já estou desistindo da vida. Já estou desistindo. É sério, é sério. Eu não sei mais. Eu não sei mais o que fazer. Na moral. Na moral. Eu não sei mais o que fazer. Eu tô falando sério, sério, sério. Agora vai, agora vai. Mentira, demorei. Eu demorei exatamente 58 milhões de anos pra conseguir fazer isso. Power on. Então funciona. Eu tava apertando o botão. Eu sou uma jumenta mesmo. Agora vai funcionar, agora eu vou puxar. Ai, tá indo. Vai, brinquedinho. Vou puxar o do brinquedinho. Vou puxar o do brinquedinho. Quero ir junto. Deixa ir junto, rapaz. Deixa ir junto na máquina, véi. Ah, tá vindo, tá vindo. Tá vindo ali o ursinho de pelúcia. O tigrão. Vai, tigrão, passa pelo buraquinho. Problemas técnicos. Tô com algum item aqui, velho? Ah, eu tô. Então eu coloco aqui, ó. Porque eu vi que tem. Ó, toy, brinquedo. Põe o brinquedo aqui. Botei. Botei. Ó. Aí eu abri a porta. Todas trancadas. Não olha para trás, não olha para trás. Só vai. Don't é que não é pra ir. Don't é porque não é pra. É, me comeu. Comeu minhas tripas. Ai, vai, corre, corre. Não vai no maldito don't. Entendeu, Pupi? Sem ir no maldito don't. Ai, ai, ai. A ideia é não ter medo do perigo. Não tenha medo, Pupi. Pois sempre haverá respostas. Sempre haverá respostas. Sempre haverá respostinhas. As respostas estarão aonde? No seu coração. As respostas. Vai entrar aqui, vai entrar aqui. Don't, don't. Entrei no don't. Entrei no don't de novo. Entrei no errado. Ai, tinha aqui do lado. Tinha aqui do lado. Entrei no buraco, entrei no buraco, entrei no buraco, entrei no buraco. Vou pra onde? Eu vou pra Deus. Eu vou pra Deus agora. Vou pra Deus agora. Eu não sei pra onde eu tô indo, mano. Eu não sei pra onde. Não consigo, não consigo, tô presa. Danger, danger, danger. Ah! Aqui, ó, eu sou comedor de bosta. Vai comer bosta hoje. Vai comer bosta. Não vou brincar, que hoje eu não tô pra brincadeira, não. Não tô pra brincadeira, não, tá ligado? Tem que entrar aqui. E o bicho atrás de mim, bicho atrás de mim. Bicho quer pegar e comer minhas tripas. Quer mesmo, assim, ele não perguntou. Ah, tá gostando? Não, ele falou, tô nem aí pra tu. Ele falou, tô nem aí pra tu. Tô nem aí. E aqui, ó. Aí eu vim pra cá, aí eu vim pra cá. Aí eu falou, stop. Stop, stop o quê, velho? Tem algum buraquinho? Tem um buraquinho aqui. Eu vou cantar o funk do Pop Playtime. Pop, pop, meu bem. Pop me deu uma popizada. Pop veloz. Pop me deu uma popizada. E eu me distraí, me distraí. Ah! Ai, uma passagem! Uma passagem!
Uma passagem. Uma passagem. Estou tremendo. Tô tremendo, tô tremendo. Eu juro que eu tô tremendo. A alma. Fechou. Fechou aqui, velho. Fechou aqui, mano. Sabe o que significa? Que ferrou. Abriu, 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 abriu. Stop, stop. Danger, danger. Ai, não consigo mais correr. Não consigo mais correr. Cheguei. Cheguei. Cheguei aonde? Nem eu sei. Nem eu sei. Sobe aqui. Sobe, Jesus. Jesus. Ajuda, Jesus. Eu não consigo subir, velho. Tem uma caixa aqui. Ah! Ah, de novo, véi. Puxa a caixa, Pupi. Pupi, puxa a caixa. Por que que não puxa a caixa? Puxa a maldita caixa. Eu não sei o que é pra fazer. Tem que ter alguma explicação. Tem que ter. Aqui, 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 aqui. Puxa, puxa. Aí, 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 ó, aí, ó. Ah, e eu caí junto com o bicho? Adeus. Cheirador de cocô. Os alienígenas já tomaram conta da Terra e a Pupi ainda tá aqui tentando passar. Falando stop, stop, back. Ou se eu quiser não voltar. Ih, entrei num quartinho. Tá meio assustador. Que demais. Uma casinha. Almofadinhas. Mano. Como assim, velho? Oh, meu Deus. Ai, garotinha. Ai, a Pupi. Eu vou abrir ela. Eu vou... Ih. Eu não entendi o que ela falou pra mim, mas fiquei com medo. Acho que eu não vou dormir hoje. É isso? Acabou o jogo? Eu terminei... Não vai ter mais?